Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos, vamos iniciar a hora de reparação ao coração imaculado da nossa Mãe do Céu. Unimos as nossas vozes e os nossos corações e rezamos o Rosário, correspondendo ao pedido que Nossa Senhora fez neste lugar aos pastorinhos. Manifestamos assim o nosso amor à Mãe do Céu, agradecendo-lhe a sua presença e companhia nas nossas vidas, e reparamos o seu coração imaculado de todas as indiferenças, de todas as recusas, tantas vezes lhe pedimos graças e depois esquecemos-nos de agradecer, tantas vezes a nossa mãe não é reconhecida como mãe. Queremos reparar este coração materno e confiar-lhe ao mesmo tempo as intenções, todas as que trazemos no nosso coração. O Santo Padre, tantas vezes Nossa Senhora pediu aos pastorinhos que rezassem pelo Santo Padre, assim como pela paz, unimos-nos também nesta intenção, pedindo esta graça para que ela chegue a todas as nações, a todos os irmãos que sofrem as consequências da guerra e toda a espécie de violência e de injustiça, que ela chegue também às famílias e aos corações. Estamos a terminar o mês de junho, habitualmente na Igreja é dedicada ao Sagrado Coração de Jesus. Amanhã é precisamente a festa do Sagrado Coração de Jesus e é também desde que o nosso querido Papa São João Paulo II assim decidiu, é também o Dia Mundial de Oração pelos Sacerdotes. Desde já oferecemos também em comunhão com todos, confiando a nossa oração, confiando a todos aos corações de Jesus e de Maria. Sabemos que Fátima está unida na sua espiritualidade a estes dois corações que tanto, mas tanto tocaram o coração dos pastorinhos para se oferecerem inteiramente àquilo que Nossa Senhora lhes manifestou, para repararem o seu coração e salvarem almas, ou seja, corações para Jesus. Nestes sentimentos, unimos-nos a toda a Igreja e a todos os nossos irmãos que rezam também pela grande intenção da paz e pelas necessidades da nossa Igreja. E louvamos Nossa Senhora cantando. Senhora, um dia descestes à terra que em vós confia, descestes à serradeira em plena cova da iria. Salve, Regina, salve, Regina, oh.
Vamos contemplar os mistérios luminosos que habitualmente contemplamos e meditamos na quinta, à quinta-feira. São os chamados mistérios da luz. Claro que toda a vida de Jesus, para nós, é a luz a iluminar a nossa vida, mas estes mistérios particularmente têm um tom luminoso porque nos falam da aproximação de Jesus às pessoas na chamada vida pública. E sabemos que a presença daquelas pessoas que nos são queridas, que nos fazem bem, dão-nos sempre luz. É o que vamos meditar ao longo destes mistérios, a luz de Jesus que quer continuar a chegar aos nossos corações e, através de nós, a todos aqueles que passam pelas nossas vidas. Contemplamos então no primeiro mistério luminoso o batismo de Jesus no Rio Jordão. Do Evangelho de São Lucas. Tendo sido batizado todo o povo, e no momento em que Jesus se encontrava em oração, depois de ter sido batizado, o céu abriu-se, e o Espírito Santo desceu sobre ele em forma de pomba. Das Memórias da Irmã Lúcia. Dizia-me Jacinta na sua doença: ai, como eu gosto de dizer a Jesus que o amo. Quando lhe digo muitas vezes, parece que tenho lume cá dentro, mas não me queimo. Naquele dia, o sol tremia tanto. Parecia uma roda de fogo que vinha a cair sobre o povo. Tomava todas as cores do arco-íris e todos nós tomávamos as mesmas cores. Os nossos semblantes, os nossos fatos e a própria terra. Muito impressionadas, diziam as pessoas: meu Deus, tão grande é o vosso poder. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus,
Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, Pai, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Pai, as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Nós te cantamos e aclamamos, Maria. Nós te louvamos e bendizemos, Maria. Nós te cantamos e aclamamos, Maria. Nós te bendizemos, Maria, Mãe de Jesus, Mãe da Igreja, Porta do Céu, nossa esperança. Nós te cantamos e aclamamos, Maria. Nós te louvamos e bendizemos, Maria. Contemplamos no segundo mistério luminoso a revelação de Jesus nas bodas de Caná. Do Evangelho de São João. A mãe de Jesus disse aos servidores: fazei tudo o que ele vos disser. O chefe da mesa, depois de provar a água transformada em vinho, exclamou: como pudeste guardar o melhor vinho para o fim? Foi este o primeiro milagre de Jesus. Das memórias da irmã Lúcia. Encontrou-nos um dia uma pobre mulher e, chorando, ajoelhou-se diante da Jacinta a pedir-lhe que lhe obtivesse de Nossa Senhora a cura de uma terrível doença. E a pequena não deixou mais de rezar todos os dias por ela, até que, passado algum tempo, voltou a aparecer para agradecer a Jacinta e a Nossa Senhora a sua cura. Outra vez, era um soldado que chorava como uma criança. Tinha recebido a ordem de partir para a guerra e deixava a sua mulher doente, de cama, e 3 filhinhos. Ele pedia ou a cura da mulher ou a revogação da ordem. Jacinta não esqueceu mais este soldado. Fê-lo seu. No fim do terço, rezava sempre uma Ave Maria pelo soldado. Passados alguns meses, apareceu-nos com a sua esposa e os seus 3 filhinhos para agradecer a Nossa Senhora as 2 graças recebidas, a cura da esposa e a revogação da ordem. Pôde permanecer junto da sua família. Pai Nosso. Pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Causa da nossa alegria, glória do povo cristão, nós te cantamos e aclamamos, Maria. Nós te louvamos e bendizemos, Maria. Contemplamos no terceiro mistério luminoso o anúncio do reino e o convite à conversão. Do Evangelho de São Lucas. Jesus tomou a palavra e disse: não são os que têm saúde que precisam de médico, mas os que estão doentes. Eu não vim chamar os justos, mas sim os pecadores, chamá-los ao arrependimento. Das memórias da irmã Lúcia. O anjo disse-nos: de tudo o que puderdes, oferecei a Deus um sacrifício em ato de reparação pelos pecados com que Ele é ofendido e de súplica pela conversão dos pecadores. Às vezes, a Jacinta andava a apanhar flores do campo e a cantar com uma música inventada por ela no momento. Doce coração de Maria, sede a minha salvação. Imaculado Coração de Maria, convertei os pecadores. Quando, passado algum tempo, no mês de agosto de 1917, estivemos presos, quando o administrador nos levou para Orém para nos arrancar o segredo de Nossa Senhora, Jacinta chorava muito. O Francisco encorajava: não chores, oferecemos a Jesus pelos pecadores. E levantando os olhos e as mãozinhas ao céu, fez ele o oferecimento de nós três. Ó meu Jesus, é por vosso amor e pela conversão dos pecadores. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Que mais precisarem. Medianeira celeste, Nossa Senhora da Paz, nós te cantamos e aclamamos, Maria, nós te louvamos e bendizemos, Maria. Contemplamos no quarto mistério luminoso a transfiguração de Jesus no Monte Tabor. Do Evangelho de São Mateus. Jesus transfigurou-se diante deles. O seu rosto resplandecia como o sol e as suas vestes tornaram-se brancas como a luz. Pedro tomou a palavra e disse a Jesus: Ó Senhor, como é bom estarmos aqui. Façamos aqui três tendas. Ainda ele estava a falar e uma nuvem luminosa cobriu-os com a sua sombra. Das memórias da irmã Lúcia. Depois do dia 13 de outubro, Francisco dizia: Gostei muito de ver Nosso Senhor, mas gostei mais de o ver naquela luz onde nós estávamos também. Daqui a pouco, já Nosso Senhor me leva para o pé dele e então vejo-o sempre. Não sei como é, não sei dizer. Sinto a Nosso Senhor dentro de mim. É tão bom estar com ele. A presença de Deus sentia-se tão intensa e íntima que nem mesmo entre nós nos atrevíamos a falar. E no dia seguinte, sentíamos o Espírito ainda envolvido por essa atmosfera,
que só muito lentamente foi desaparecendo. Pai nosso. O pão nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Aurora resplandecente de Jesus, sol de justiça, nós te cantamos e aclamamos, Maria. Nós te louvamos e bendizemos, Maria. Contemplamos no quinto mistério luminoso a última ceia de Jesus com os discípulos e a instituição da Eucaristia. Do Evangelho de São João. Eu sou o pão vivo que desceu do céu. Se alguém comer deste pão, viverá eternamente. O pão que eu hei de dar é a minha carne pela vida do mundo. Quem come a minha carne e bebe o meu sangue, permanece em mim e eu nele. Das memórias da irmã Lúcia. Não sei quantas vezes tínhamos repetido a oração que o anjo nos ensinara, quando vemos que sobre nós brilha uma luz desconhecida. Erguemo-nos para ver o que se passava e vemos o anjo.
tinha na mão esquerda um cálice, sobre o qual estava suspensa uma hóstia e da qual caíam algumas gotas de sangue para dentro do cálice. O anjo deixou suspenso no ar o cálice e ajoelhou-se junto de nós. Depois levantou-se, tomou nas suas mãos o cálice e a hóstia. Deu-me a sagrada hóstia a mim. E o sangue do cálice dividiu-o pela Jacinta e pelo Francisco, dizendo ao mesmo tempo: Tomai e bebei o corpo e sangue de Jesus Cristo, tão ultrajado pelos homens ingratos. Reparai os seus pecados e consolai o vosso Deus. E prostrando-se de novo em terra, repetiu conosco mais três vezes a mesma oração. E, entretanto, desapareceu. Passados alguns dias, perguntou Francisco: O anjo a ti deu-te a sagrada comunhão, mas a mim e à Jacinta, que foi que ele nos deu? Foi também a sagrada comunhão, respondeu a Jacinta, numa felicidade indizível. Não vês que era o sangue que caía da hóstia? Respondeu Francisco. Eu sentia que Deus estava em mim, mas não sabia dizer como era. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nós, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai de nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, orai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Medianeira celeste, Nossa Senhora da Paz,
nós te cantamos e aclamamos, Maria. Nós te louvamos e bendizemos, Maria. Rezamos as três últimas Ave Marias do nosso terço, colocando no coração da Nossa Mãe todas as intenções que são recomendadas a este santuário, também as intenções de todos os vós peregrinos de Fátima. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha da Paz, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Mãe da Igreja, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida do doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. Pois deste externo nos mostrais, Jesus, bendito fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce, sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Consagramos a Nossa Senhora e connosco consagramos também todos aqueles que temos mais no nosso coração, em preocupação, em ação de graças. Ó Senhora minha, ó minha Mãe, me ofereço toda a vós, em prova da minha devoção para convosco, vos consagro neste dia e para sempre os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser. Eu assim sou vossa, incomparável Mãe. Guardai-me e defendei-me como coisa e propriedade vossa. Lembrai-vos que vos pertence, eterna Mãe, Senhora nossa. Guardai-me e defendei-me como coisa própria vossa. A partir deste momento, os que quisermos permanecer neste local, fazemos a nossa oração e a nossa prece em silêncio, para que todos nos sintamos bem neste lugar sagrado, onde a Mãe se encontra tão presente. Desejamos a todos uma continuação de uma feliz peregrinação e que a presença de Nossa Senhora na vida de cada um, nos nossos, nos vossos corações, seja sempre uma luz a iluminar-nos e a passar alegria, paz, confiança àqueles que também passam pelas nossas vidas e convivem connosco. Sempre com muita confiança na Mãe do Céu. Senhora, um dia desceste à terra que em vós confia. Desceste à Serra do Oire, em plena Cova da Iria. Salve, Regina! Salve, Regina!
louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.